Fala pessoal, bom dia, tudo bem com vocês? Espero que sim. Vamos para mais um vídeo interessante. Hoje estou em Irará, interior da Bahia, a 135 quilômetros de Salvador, a terra da mandioca. Estou indo agora na feira e vamos ver o que é que a gente acha lá, beleza? Desde já, você que não é inscrito, se inscreve no canal. Mas não vai chover não. 22 graus. Muito frio. Mais ou menos uns 10 minutos aqui andando até a feirinha lá. Você vai devagar, tá sem pressa. Vamos pegar o milho aqui, pessoal. Milho e amendoim aí, passar de noite. Beleza? Pegamos um saco aqui, ó. 15 reais. Vem um balde daquele. É, pessoal, o milho tá saindo R$1 a unidade. E o amendoim, aquele balde ali, ó, 15. Fala pessoal, beleza? Chegamos nesse instante da cidade e resolvemos pegar umas madeiras aí, uns galhos, para estar fazendo uma fogueira mais tarde, beleza? Vai ser coisa simples. A sobrinha já estava procurando ali, ó. Ele ali. E aí vamos dar mais uma olhada, já tem algumas coisas ali, eu vou estar voltando, vou mostrar a vocês. E aí, Felipe? Tem mais lá? Ah, tá bom aí? Você foi aonde? Foi ali do outro lado? Só leva aí, vou pedir um. Vai ter fogueira hoje, pai? Tá pesado aí? Não. Tá não, é? Eu vou pegar o outro que tá lá no quintal também. Tem um lá maior, um tronco. Vai ter fogueira hoje, pai? Que eu costumo, pessoal. Cada um vai botando aqui, ó, a sua maneira na porta. Não precisa muita coisa. Hoje é São Pedro. Cuidado. Ali já tem um velho ali, ó. Que a gente já botou. E aí quando tiver durante a noite, eu vou dando continuidade a esse vídeo, né? Pra não ficar um vídeo muito grande. Aí, ó. Esse daqui queima rapidinho. Aí, pessoal. Você já pegou esses troncos aí tudo lá no quintal. Aqui é rapidinho aqui. Só o de lá que vai demorar um pouco mais. Tem uma ali, ó. Aqui é dos vizinhos que teve. Oh. Vamos passar ali para pegar. Dá uma passadinha aqui. Vou pegar mais um pedaço aqui. Aí, pessoal. Vamos ver aqui. A gente já pegou alguns troncos que tava aqui. Qualquer coisa. As galinhas. As galinhas. Olha o galo. Aqui que eu mando tudo aí. Vamos pegar aquele. Cara, tá assim, ó. As pintinhas tá tudo. Aqui esse pé aqui é graviola.
se vocês conseguem ver, ó. Vai ver esse daqui. Daqui a pouco a gente... Daqui a pouco eu volto aí com vocês. Boa noite. Lua quente. Acabou. E o fósforo, tu trouxe? E o fósforo, menino? Aqui, ó. Já tem ali. Sim, o dali vai pegar e come, menino. Esse lado aqui, ó. É você, viu, Lito? Cadê? Chega pra lá. Até hoje, Vai lá. Fala aí. Receba! Cheio! Agora são mais ou menos 18 horas. E aqui, ó, a gente já acendeu a fogueira. E o costume é, em cada porta vai tendo a sua. Eu vim de lá nesse instante. Eita, tinha várias. E aqui a gente vai colocando e vai acompanhando. Daqui a pouco a gente assa o milho. Come o amendoim bem aqui pertinho. Tá aqui tentando acender essa fogueira. Já botou pra lá, botou pra cá. Já pegou uma parte, ó. Acende a fogueira. Todo mundo na rua. E aqui é muito frio. Tá 22 graus. Jogou, né? Aí dentro? O de óleo? O de óleo? É. Eu acho que ele botou um pouco de lado para não queimar tudo de um dia só. Aí vai botando assim mesmo. Do lado dele eu tinha ficado lá, mas também é uma história grandona. É, a cena aqui não teve como. Grandona. Igual a mula. É igual a mula sem cabeça, né? É igual a mula sem cabeça, né, pai? Não, o que é que tem a ver mula sem cabeça aí? É. Mas na hora ali, na hora qualquer coisa, vai pegando. Tem mais? Pegou lá. Tem umas pequenas. Ah, meu Deus, eu tava gravando. Ah, botei agora. Conseguimos, pessoal. Minha cunhada ali deu jeito aqui nessa fogueira aqui. Mandar um abraço pra ela aí. Ô Mari, você conseguiu nota 10, viu? Se não fosse você e Felipe aí não conseguia não. Ai, que lindo. Nossa, eu já desceu. Ai, que lindo. Ai, era meu lugar, mãe. Pera, pai. Mas tu descasca. Ah, pode descascar, não tô pegando você não. 15 segundos só, minha filha. Bora aí, é o milho. Pronto. Olha o cabelinho aí, ó. Mas não adianta botar grelha aí, não.
Pra botar grelha aí tem que fazer o pezinho. É. Botar aí no cantinho, depois a gente vai girando. Olha, tá. Olha o cavalinho. Vai botar onde aí? Tem que botar no negócio que dê pra mexer ele aí sem. Que foi? Olha ali, minha filha. Demora, né, mãe? Esse lugar tem muito, né? É, tem outro aqui já tá bom. Ele vai virando. O que não tá? Não, aqui do lado. Aqui. É boa ideia aí, ó. Vamos dar de galho aí? Vamos dar de galho? Comer milho? Sim! Cadê você? Vó, eu já tô com milho aqui segurando. E por que você não botou esse milho lá ainda na fogueira? Porque eu não achei o pau. O palito pra botar aí, é? Ah lá, sua mãe já botou. Ai, vamos dar o palito? É, pessoal, a gente tá assando o milho ali, comendo amendoim, e agora eu vi, ó, parece que ele tá, ó, um licor, ó. Vou colocar aqui um pouquinho, né? Eu não sou de fé. Opa! Fica ali. Tá muito frio aqui, tá 22 graus Celsius. Então, a gente fez a fogueira. Vamos beber um licor e vamos voltar pra lá. Valeu? Segue o vídeo. Olha, já tem dois assados aqui. Já comeu o milho aqui, ó? A Manuel também não sabe ainda não. Na volta, um pouquinho, o carro foi morrendo um pouquinho. Tem o Manuel para. Ô Leila, só faltou você aqui, viu? Aí, Danata, manda um beijo pra Leila aí, ó. Um beijão, Leila, um abraço, feliz São João, feliz São Pedro. Só faltou tu aqui, minha. Então, um festão. Deixa. Tchau, Leila. Milho assado, Oi. Foi milho, amendoim. tudo de bom. Bolo. Aí, depois ela... Hoje foi tão bom quando a gente foi lá, acho que foi Tcheca e... Tcheca que foi dirigindo e... Acho que foi nesse. Nesse não, acho que foi... Ano novo? Oh, que vida boa. Não merece apanhar não. Só rola em algum lugar, eu. É. Eita. Em algum bar. Aí a gente tá cheio de vez passa. Aqui não tem milho não, né? Não. Esse licor tá pra derrubar. Tô?
forte. Queda de maracujá. Tá bom, né, Binho? E aí, manda um beijo aí pra galera. Tá bom. Eu achei forte Eu achei até bonzinho. e azedo. Tá? E azedo. Boa Boa noite. Eu não consigo mais fazer a volta, não. Então, pessoal, vou finalizar esse vídeo aí com vocês aí. Agora são 10 horas da noite. A gente até colocou outro aqui, ó. Colocou outro tronco aqui para deixar aí para amanhã. Esperamos, né? Que amanhã esteja aí também. Já foi bom. A barriga encheu muito milho, muito amendoim. Espero que vocês tenham gostado do vídeo aí. Você que tá chegando agora, se inscreve no canal, beleza? Uma ótima noite. Valeu, abraço.